Feriado prolongado sempre é sinônimo de rodovias cheias. Acidentes e ocorrências relacionadas à irresponsabilidade ao volante aumentam também. Na sexta e sábado, as estradas goianas ficaram cheias. Muita gente saiu para curtir os dias de folga no interior. Muitas pessoas locando as nossas cidades turísticas, Caldas Novas, Três Anjos, Goiás Velho, enfim, Pirinópolis. A calmaria do início do fim de semana não se deu também no domingo. No último dia do mês de outubro, ocorreram dois acidentes graves, com quatro mortes. Foi na 222, um acidente com duas vítimas, um casal, né, que veio a óbito. E outro na 469 também, onde que morreu o pai e a filha. Vinham de uma festa e se envolveram no acidente. Para a volta nesta terça-feira, feriado de finados, a indicação é de cuidados redobrados. A previsão para mais de metade do estado é de chuvas intensas. Alerta de perigo. Tenha cuidado, venha com cautela, desloque durante o dia, não deixe para vir no período noturno.